meu amor. Que é? Meu amor. Sai pra lá. Meu amor. Que é isso? Infortúnio, quafunéria. Olá, pessoal. Péssima noite a todos. Tá começando mais um Infortúnio e hoje eu vou conversar com o Washington Oliveto. Tudo bem, Washington? Tudo ótimo. Washington, eu te trouxe aqui porque eu acabei de abrir uma agência de publicidade com meu sócio, Fudêncio. E eu quero mostrar pras pessoas que é possível fazer publicidade usando mau humor. Você também acha possível, né? Olha, eu acho complicado, porque uma matéria-prima da publicidade é a alegria, né? Ah, é? Principalmente... A gente parte do princípio é o seguinte, assim, como todo mundo gosta de conviver com uma pessoa alegre e bem-humorada, as pessoas preferem comprar de um alegre e bem-humorado. Eu discordo de você. Quer dizer que eu investi todos os meus 30 reais pra nada? Não, acho que não. Apesar de que tem um lado negro que muitas vezes é muito bem feito e engraçado, que é o humor negro. Você tem algumas obras-primas do humor negro. Agora, nesse momento, por exemplo, que... Está se discutindo o que é politicamente correto, o que não é politicamente correto, o que é bom humor, o que é mau humor, no sentido mau humor de má qualidade ou boa qualidade. O humor negro tem alguns clássicos de ótima qualidade. Eu acho que se você melhorar um pouco o seu senso de mau humor e partir para um humor negro, quem sabe aí você já vai poder fazer uma comunicação divertida e a sua agência ter um certo sucesso. Mas quando eu falo de publicidade com mau humor, você já pensa em humor negro. Mas eu não tô falando de humor. Tô falando de ameaçar o consumidor. Ou você compra meu produto ou eu estouro os seus miolos, motherfucker. Você acha que pode funcionar? Olha, eu já fiz isso até. Ah, é? Eu fiz um comercial anos atrás pra um fortificante chamado Sadol, que até ganhou Leão em Cannes e tal, que era um sujeito fraquinho. Que ele tomava o Sadol e o comercial, ele ameaçava os caras que quem não comprasse Sadol, ele ia encher de porrada. E deu resultado? Deu muito resultado na época. Bom, seu nome, Washington, não tem nada de brasileiro, a menos que fosse escrito com U. Já tinha pensado em abrasileirar o seu nome? Não, é gozado porque quando eu fiz a W Brasil, e por exemplo hoje a W Macan, mas principalmente na época da W Brasil, quando era menino, Washington... Era nome principalmente de alguns centroavantes, até hoje tem um monte de centroavante, o Washington, de rapazes de família muito humilde. E nos Estados Unidos era sobrenome de pobre. E Capital Federal. Capital Federal. Eu, por causa do tempo todo que eu tô nessa profissão e por causa do meu nome ser muito repetido, eu acabei me acostumando com o meu nome e as pessoas se acostumaram com o meu nome também. Então, para mim, o meu nome não tem a origem anglo-saxã que ele tem quando lido. E gozado, porque eu normalmente gosto de abrasileirar tudo que eu vejo, mas eu não não gosto da ideia de abrasileirar o meu nome. Eu deixo ele ruinzinho desse jeito mesmo. E você leva os vícios da publicidade para a vida pessoal? Tipo, quando você vai colocar nome num filho, você faz brainstorming? Não, ao contrário. Eu comecei em publicidade com 18 anos de idade, né? Então eu me adestrei para trabalhar direito, mas para me comportar também direito e me realimentar com a vida, não com a publicidade. Então eu, ao contrário, por exemplo, toda vez que eu tenho que mandar um presente para alguém e escrever um cartão, eu procuro... não usar o meu treinamento de publicitário para escrever esse cartão. Eu não quero que ele pareça um título de anúncio. Eu não quero que ele pareça com uma intenção de persuasão. Mas sim que ele pareça o mais espontâneo e mais verdadeiro possível. O que acaba te dando mais trabalho. Acaba dando mais trabalho, mas por outro lado, é interessante porque é um outro exercício de linguagem. O meu trabalho, né, o meu ofício, a minha profissão, é de adequador de linguagem. Eu cada dia estou conversando com um tipo de gente na comunicação que eu faço. Para eu fazer o meu trabalho direito, eu preciso conhecer muitas linguagens. Então, quanto mais linguagens eu praticar, melhor o meu trabalho sai. Ah, então deve ser uma decepção receber um cartão de Natal seu. É, não é surpreendente. Ele não tem cara de título de anúncio, não. Feliz Natal e um próspero ano novo, assinado Washington Oliveto. Apesar de que... Não, você pode ser original também. Tem uma frase minha que é muito conhecida, até de muitos anos atrás,
que diz uma coisa que eu acredito, né? Por exemplo, eu acho que o cartão é mais importante que as flores. Ah, é? Né? Dois carinhas a fim da mesma menina, eles podem comprar flores na mesma floricultura, pelo mesmo dinheiro, tudo igualzinho. Certamente aquele que escreveu o cartão melhor vai encantar mais a moça. Então, o gesto de encantar está muito atrelado, por exemplo, ao gesto da escrita. Vai ganhar quem levar uma flor e um cartão de crédito. É, não, aí eu acho que vai ficar meio mercantilista demais, talvez não encante, não. Ela pode se sentir ofendida. Eu achava que os publicitários gostassem da parte mercantilista. É por isso que eu tô entrando nesse ramo. Inclusive, gostaria que você desse uma olhada nas primeiras peças que eu produzi. Vamos ver? Perfeito. Solta aí, Popoto. Olá, dona de casa, sua topeira. Use essa palha de aço ou eu vou aí na sua casa pessoalmente arear a sua cara, tá me entendendo? Que infortúnio. Caraca, uma embalagem misteriosa na minha cama. Será que é antraz? Tomara. Um sutiã? Que merda. Quem é que usa sutiã hoje em dia? Vou queimar essa porra que nem fazia nos anos 60. E você, tá olhando o quê? Quer que eu taque fogo em você também? O primeiro sutiã a gente nunca esquece. Eu sou D, eu sou D. Eu sou o I, I de ignorante. Se você quer fazer uma ligação interurbana, o problema é seu. E já vou avisando, nada de ligar pra mim, que eu não vou atender, ok? DDI, descagem direta do inferno. E aí, o que você achou? Olha, Funera, eu acho que você conseguiu errar na mosca nos três. Sei. Mas essa minha profissão, ela é curiosa. A gente nunca tem certeza absoluta de mente, absoluta de nada. Pode ser que eu esteja errado. Sei. Até porque determinadas coisas, quando são extremamente ruins, a ponto de ficarem curiosas, elas podem, às vezes, fazer sucesso. Eu sou à frente do seu tempo. Exatamente. Muito à frente do seu tempo. Não necessariamente no momento certo. Talvez até mais à frente ainda, mas tudo bem. Depois do fim do mundo. É, assim, umas duas esquinas depois do fim do mundo. É hora do comercial. Mas peraí que eu tenho uma dúvida. Quando você tá assistindo TV, que horas você faz xixi? Porque você vê os comerciais também, né? Assisto, olha, eu... Hoje faço um pouquinho menos isso, mas quando eu comecei a trabalhar em publicidade, eu praticamente assistia a televisão ao contrário. Quando começava o programa, eu mudava de canal pra procurar os comerciais. Então você de casa, faça como o Washington Oliveto e assista os nossos comerciais. E se mije nas calças. Até daqui a pouco. Estamos de volta com Fortúnio, hoje com o Washington Oliveto. Vamos falar de polêmica. Hoje as pessoas estão pegando muito mal com o tabagismo. Você faria comercial de cigarro hoje? Olha, no meu caso, eu como sócio da agência, eu posso dizer não. Eu posso optar por isso. Mas é claro que eu respeito profissionais contratados em agências que muitas vezes não têm esse poder e são obrigados a fazer. Eu diria o seguinte, que se eu tivesse que fazer uma campanha de cigarro hoje... Primeira coisa, eu acho que todo produto que tem o direito de legalmente ser comercializado, tem o direito de ser comunicado. Sei. Obviamente que devem existir limites, restrições. É, eu acho que eu sou a favor de todo e qualquer tipo de legislação. E sou contra todo e qualquer tipo de proibição e censura. Nesse caso, se o produto ele pode ser livremente comercializado, ele pode ser comunicado. No caso, porque senão você não pode paternalizar também o consumidor, sabe? Dizer, olha, consumidor, você é idiota. Nós aqui que sabemos o que é bom e o que é ruim para a sua vida. Não, você tem que deixar o direito do julgamento. Entendi. No caso do cigarro, particularmente, eu acho que uma campanha de cigarro, nos dias de hoje, particularmente, onde todos nós sabemos dos malefícios do cigarro, se ela não fosse absolutamente honesta, sincera e verdadeira, deixando explicitamente esses problemas, ela seria ineficiente. Saquei. O cigarro já ele tem restrições a ser anunciado há muitos anos, no Brasil mesmo. Inclusive, as companhias de cigarro elas se prepararam para as proibições. Elas criaram outras brechas de comunicação, como eventos, patrocínios, esse tipo de coisa.
Então vamos pra uma polêmica um pouquinho maior. Diga lá. Você anunciaria armas de fogo? Uma vez que é algo que pode ser comercializado, como você disse. Eu não faria porque eu, inclusive, sou totalmente a favor do desarmamento. Então seria incongruente da minha parte. Um CD com a banda Restart? Olha, eu faria porque eu não tenho nenhum preconceito musical. Faz parte da minha formação ouvir absolutamente tudo. Quero ver esse aqui. Comercial da Sociedade Esportiva Palmeiras. Agora, Palmeiras eu não tenho nenhum problema, porque pra nós corintianos, eu não faria, porque seria uma sacanagem com os palmeirenses. Eu faria mal. Mas nós não temos problema com os palmeirenses, porque os palmeirenses são os nossos inimigos de estimação. A gente gosta dos palmeirenses. Inimigos de estimação. Gostei dessa. Bom, chegou a hora da minha pergunta derradeira. O que é que você gostaria que fosse escrito na sua lápide no dia que você nos deixar? Olha, eu não gostaria que fosse escrito nada na minha lápide, porque eu não gostaria de ter a lápide e não gostaria de deixar vocês. Então, dentro desse critério, não gostaria de coisa nenhuma. Eu até conheço esplêndidos epitáfios. Existem livros legais sobre epitáfios. Acho que o epitáfio mais bacana que eu li até hoje, o que eu mais gostei, é um epitáfio de um sujeito extremamente talentoso, que é o genial humorista brasileiro Chico Anísio. Eu uma vez vi uma lista de epitáfios e o Chico Anísio dizia que o epitáfio que ele queria para a lápide dele era: e agora vocês vão rir do quê? Que é muito bom, né? Gostei. Bom, Washington, me senti tão à vontade com você. Posso te chamar de compadre Washington? Pode, como eu te disse, eu gosto de todas as praias musicais, então pode. Então tá bom. Uma salva de palmas pro compadre Washington. E você de casa, até nunca mais.